que Chico Xavier foi um médium, filântropo e um dos mais importantes expoentes do Espiritismo e escreveu mais de 450 livros, todos nós sabemos. Mas e a relação dele com gatos? Você conhece? Não? Então fica nesse vídeo que vamos te contar tudo. Mas antes, não se esqueça de deixar o seu like e se inscrever no nosso canal. E se já for inscrito, ativar as notificações. Bora pro vídeo. Chico Xavier, admirador profundo da natureza e de tudo quanto nela existe, dedicava especial carinho a plantas e principalmente a animais. Pois bem, houve um tempo em que sua acolhedora residência tinha nada mais, nada menos que 21 gatos, afora Brinquinho, o seu cãozinho pequinês mestiço. Dizia ele, os gatos merecem também todo o nosso respeito e afeto, afinal, como todo mundo, são filhos de Deus. Em Uberaba, próspera e belíssima cidade do Triângulo Mineiro, onde Chico residiu durante 43 anos, qualquer pessoa que tivesse um gato e desejasse se livrar dele sabia o que fazer. Entregava-o a Chico, sem precisar abandoná-lo na rua ou matá-los. Muitos abandonavam seus gatos na calada da noite, sem que o bondoso médium pudesse saber a procedência de cada felino. Chico Xavier consentia que deixassem os bichanos no quintal da sua residência. Era impressionante e comovente como ele os acolhia, sem nenhuma distinção, e é claro, tendo mais desvelo para aqueles que se encontravam desnutridos, doentes, portanto necessitados de maiores cuidados. Nisso, a população felina aumentou de tal forma que a residência do nosso herói do bem parecia mais uma instituição de abrigo de gatos. A mediunidade de Chico Xavier era ímpar. A sua percepção mediúnica estendia-se inclusive à natureza, na qual seu espírito vivia integrado. Por vezes, ele nos falava do quanto a Terra vinha sofrendo como um organismo vivo, com as agressões impostas pelo homem, temendo pelas consequências que isto acarretaria à humanidade no futuro. Nando era um dos muitos gatos que viviam em sua casa, convivendo pacificamente com seus cães de estimação. Chico se preocupava em alimentar a todos sem delegar semelhança tarefa a ninguém. Ele os alimentava e lhes trocava água de beber, espalhada em pequenos recipientes pelo quintal. Um dia, uma senhora que estava visitando ficou intrigada com o miado rouco de um gato, que no momento passeava sobre o telhado. A Chico, a visitante perguntou, "Eu nunca ouvi um gato miar assim. Será que ele está doente?" E Chico respondeu, "Não se preocupe não, minha filha", explicou o médium. "É o Nando, um dos gatos que moram aqui conosco. Na existência passada, ele desencarnou com uma espinha de peixe na garganta e reencarnou desse jeito. Ele ainda há de ficar bom." Chico costumava nos dizer que geralmente os animais de estimação, quando desencarnam, tornam a preferência a reencontrar junto de seus antigos donos, que os espíritos que deles cuidam procuram encaminhá-los a fim de que voltem ao rol de suas afinidades. E para encerrar esse vídeo, ficamos com uma frase de Chico Xavier. Os gatos merecem também todo o nosso respeito e afeto. Afinal, como todo mundo, são filhos de Deus, dizia o bondoso e dedicado amigo dos animais. E se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar o seu like e se inscrever no nosso canal. Forte abraço!